Saber Direito desta semana é sobre tributação no desenvolvimento socioeconômico e ambiental e direito tributário. Apresenta fundamentos da tributação, direito tributário brasileiro, tributação e desenvolvimento econômico, tributação e justiça fiscal, tributação e meio ambiente. O professor é o advogado Rodrigo Capone, professor de direito tributário. Agora, no Saber Direito. Olá, bem-vindos ao Saber Direito. Eu sou Rodrigo Capone, professor de Direito Tributário. Hoje estamos na nossa segunda aula, onde iremos tratar sobre Direito Tributário Brasileiro. Nesta semana, estamos conversando sobre o tema tributação e desenvolvimento socioeconômico e ambiental. Estamos tentando compreender como o direito tributário, como o fenômeno da tributação, pode auxiliar o Estado a alcançar os seus objetivos, sejam eles econômicos, sociais ou ambientais. Na aula passada, falamos sobre diversos temas importantíssimos. Entendemos como o Estado evoluiu, qual foi o papel da tributação nessa evolução do Estado. Após, compreendemos como se denominam as receitas do Estado, ora originárias, ora derivadas. Após, analisamos o papel do direito como um limitador do poder estatal, que no passado era um poder ilimitado e hoje não é mais, pois o direito traz normas que devem ser observadas tanto pelo Estado como por aqueles que habitam naquele Estado. Depois falamos sobre a ideia de que os direitos têm custos. Analisamos que para que os direitos sejam assegurados, é necessária uma estrutura estatal que possui custos, necessitando de receitas para fazer jus às suas despesas. Após, falamos sobre a ideia do dever fundamental de pagar tributos e o dever de colaboração que é imposto a todos os cidadãos. E no final da aula, tratamos sobre a classificação doutrinária, dos tributos, onde analisamos diversos aspectos que são de extrema importância para os temas que iremos conversar no decorrer dessa semana. Após analisarmos a evolução do Estado, acabamos por pontuar que o poder que no passado era absoluto passou a sofrer limitações. O poder que antes era ilimitado não mais é. E isso podemos observar de forma clara nos tempos atuais. Existem estruturas, existem normas, existe o direito. E qual é o papel do direito? O direito vem exatamente com a função de limitar os poderes estatais. As relações deixam de ser relações de poder, onde o monarca, onde aquele que governa, decide o que quer e faz valer a sua vontade. Agora, temos normas que devem ser observadas por todos, não só pelos cidadãos, mas por aqueles que também as criaram. E com essa ideia, temos que situar aonde o direito tributário se encaixa. A partir da transição de um Estado liberal para um Estado social, constatamos que houve um aumento das necessidades por parte do Estado de receitas. O Estado precisa de mais dinheiro para que possa cumprir com as suas funções, para que possa intervir de forma a prestar serviços públicos que assegurem os direitos sociais esculpidos na Constituição de 1988. E com base nessa ideia e com base na importância da tributação no Estado social, no Estado do bem-estar social, temos que o direito tributário ele vem com o papel de limitar o poder de tributar do Estado. O Estado ele não pode cobrar tributos da forma que bem entender. Ele não pode cobrar tributos sobre qualquer situação que ele entenda apta a manifestar a riqueza daquele que se encontra ali. O Estado deve observar um conjunto de normas, um conjunto de princípios que lhe é trazido pelo direito tributário. A sistematização do direito tributário é algo, podemos colocar dessa forma, recente. A sistematização do direito tributário não é tão antiga como a sistematização de outros ramos do direito. Por muito tempo, o direito tributário foi estudado como o fenômeno tributação, coloquemos assim, foi estudado como objeto da ciência das finanças. Após, o direito tributário passou a ser estudado como objeto da ciência das finanças, mas juridicamente falando, como uma parte do direito administrativo. Após, o direito financeiro passou a ter interesse
e a estudar o direito tributário, as normas referentes à imposição e arrecadação de tributos. Mas, com o advento da lei tributária alemã em 1919, temos o início de uma positivação de normas tributárias, de uma sistematização do direito tributário como um ramo autônomo do direito. Ramo autônomo porque possui institutos, possui princípios próprios. E com base nessa nova formatação, podemos dizer que o direito tributário ele tem uma data de nascimento em 1919, após o advento da Constituição da Lei Alemã Tributária. E com isso, vamos observar que o Brasil seguiu a tendência, bem como todo o resto do mundo. Na vigência da Constituição de 1946, existiam algumas normas tributárias, mas as normas tributárias não estavam sistematizadas. As normas tributárias estavam contidas de forma esparsa no texto da Constituição de 1946. Porém, com a publicação da Emenda Constitucional número 18, em 1965, cria-se o Sistema Tributário Nacional. Sistema tributário esse que normatiza, que traz princípios, que traz normas que tratam sobre o direito tributário, porém, não da forma como elas eram tratadas no passado, não de forma esparsa, mas sim de forma sistematizada. Daí vem a ideia de um sistema tributário constitucional, de um sistema tributário brasileiro. As constituições que seguiram após a emenda constitucional número 18 de 1965 mantiveram, em alguns casos, alteraram algumas disposições, mas observamos que o conteúdo, que a ideia trazida pela emenda constitucional número 18 foi mantida até a nossa atual Constituição, Constituição de 1988. Temos ali, a partir do artigo 145, o sistema tributário constitucional, normas que tratam acerca da tributação. Essa sistematização é de extrema importância, pois, como verificamos na aula passada, a tributação ela interfere em dois aspectos da vida do cidadão que são de extrema relevância. Primeiramente, interfere na sua liberdade, num segundo momento, interfere na sua propriedade. Ora, a liberdade ela é limitada a partir do momento que eu não posso dispor da forma que eu bem entender do meu patrimônio. E o meu patrimônio, ele sofre limitações por parte do Estado, vez que eu tenho que retirar uma parcela do mesmo e entregar para o Estado. Mas recordem, essa relação de entrega de parcela do meu patrimônio ao Estado não é mais uma relação de poder, mas sim uma relação de direito, pois é pautada por normas jurídicas, devidamente criadas por um poder legislativo que possui o consentimento, que possui legitimidade, que a ele é outorgada pelo povo detentor do poder, como a nossa Constituição preleciona. E com isso, sistematizado o direito tributário na Constituição de 1988, analisamos que ali existem quatro temas de extrema relevância que são tratados pelo nosso legislador constituinte. Assim, a Constituição fala sobre repartição de competências, ela fala sobre limitações constitucionais ao poder de tributar. Ora, vejamos como é interessante essa ideia. A própria Constituição que entrega o poder de tributar aos entes federados limita esse mesmo poder. Isso é uma Constituição democrática, isso é uma Constituição cidadã. Além de tratar da competência e das limitações ao poder de tributar, a Constituição trata da repartição de receitas. Como o produto da arrecadação será repartido entre todos os entes federativos. Mas quando falamos de limitação, e por isso que falamos que temos quatro temas de extrema importância, dividimos em princípios e imunidades. Todos esses temas que merecem uma parcela da nossa atenção na aula de hoje. Quando falamos de competência, temos que compreender que competência é o poder outorgado pela Constituição aos entes federativos para que eles possam, por meio de um processo legislativo próprio, instituir tributos, criar tributos. Então, vamos observar que a Constituição ela faz uma repartição
Muitos classificam como uma repartição rígida, pois vamos observar que nos artigos 153, 155 e 156, o legislador constituinte ele não deixa brechas. Ele diz que é da União a competência para a instituição do imposto sobre a renda. Só a União poderá instituí-lo. Portanto, estados, Distrito Federal e municípios não poderão ter impostos sobre a renda instituídos, pois é da União essa competência. E com isso eu tenho essa rigidez na nossa Constituição no que se refere a temas tributários, o que não se vislumbra em outros países, em outras constituições. Constituições de outros países costumam dar pouca atenção ao direito tributário, não porque compreendam que ele não tem uma importância, pelo contrário, todos os estados nos tempos contemporâneos sabem e reconhecem da importância da tributação e da importância de ditar como essa tributação será exercida e o que limita o seu exercício. Entretanto, é a configuração da Constituição brasileira que acaba por trazer diversos dispositivos tratando sobre tributação, o que não se vislumbra em outros países, que acabam deixando para que o legislador infraconstitucional trate do tema. Então, em muitas situações, vamos observar apenas diretrizes gerais, como o princípio da legalidade. Não poderá ser criado tributo, senão por meio de lei. E todas as demais regras sobre tributação serão editadas pelo legislador infraconstitucional. No Brasil, temos uma conjugação de regras constitucionalmente previstas e regras previstas na legislação infraconstitucional. Então, quando há essa repartição de competências, a Constituição está dizendo o que cada ente federativo poderá instituir a título tributário. Da mesma forma que a Constituição reparte competências administrativas, competências legislativas, essa mesma Constituição reparte competências tributárias. Competência tributária é de extrema importância, pois um ente federativo não poderá arcar com as suas despesas se ele não tiver receitas próprias. E a ideia da federação é exatamente essa, que os entes sejam autônomos entre si. Não podemos confundir autonomia com soberania. A soberania, ela está plasmada nas relações internacionais. O Brasil como um todo, a República Federativa Brasileira, é soberana no que se refere às suas relações internacionais. Mas quando eu olho para dentro do território brasileiro, eu falo em autonomia. A União, os estados, os municípios e o Distrito Federal, eles são autônomos. Porém, não são soberanos. Soberano é o Estado brasileiro que conjuga todos esses entes federativos. Sendo necessárias receitas para que possa cumprir com seus objetivos, a Constituição reparte as competências tributárias entre os entes federativos para que eles possam, assim, cobrar tributos para que possam arcar com as suas despesas. Vamos observar a repartição das competências, podendo essas competências serem classificadas como privativas, comuns, residuais, extraordinárias. Vamos analisar a competência privativa, utilizando o artigo 153, 155 e 156. Nesses artigos, o legislador constituinte ele reparte de forma exclusiva a competência entre os entes federativos. No 153, a Constituição deixa bem claro que só a União poderá instituir aqueles impostos ali previstos. No seu artigo 155, traz os impostos que só poderão ser instituídos pelos estados e pelo Distrito Federal, e no artigo 156, os impostos que só poderão ser instituídos pelos municípios. O Distrito Federal, ele possui uma peculiaridade, vez que a Constituição impede que o seu território seja subdividido em municípios. Diante desse impedimento, compete ao Distrito Federal cobrar os tributos de competência tanto dos municípios como dos estados. E com isso temos a competência chamada de cumulativa, ou seja, o Distrito Federal cumula a competência dos estados e dos municípios. Entretanto, vamos analisar que existe também a competência comum. A competência comum, ela pressupõe que todos os entes federativos podem criar aqueles tributos. Então, as taxas e as contribuições de melhoria se enquadram na classificação de tributos de competência comum, pois ora a União poderá instituí-los, ora os estados, municípios ou o Distrito Federal. E como saberei quem poderá instituir? Recordem-se que na nossa primeira aula fizemos a classificação entre tributos vinculados e tributos não vinculados. As taxas e as contribuições de melhoria são exemplos de tributos vinculados,
exigem um agir por parte do Estado. Então, é esse agir por parte do Estado que vai me dizer quem poderá cobrar. Se foi a União que prestou o serviço público, será ela apta a cobrar a taxa. Se foi o Distrito Federal, um município ou um Estado que realizou a obra pública, da qual decorreu valorização do bem imóvel do contribuinte, será quem realizou a obra pública quem poderá cobrar a contribuição de melhoria. Então, seguimos a competência tributária dos tributos comuns, de acordo com a competência administrativa outorgada pela Constituição. E é importante ressaltarmos que existem outras formas de classificar. Temos os tributos classificados como residuais, como é o caso do imposto previsto no artigo 154, inciso 1º da Constituição, que é o imposto residual de competência apenas da União. Logo, poderá a União instituir um imposto residual que não esteja previsto no artigo 153. Então, é uma porta que o legislador constituinte deixa aberta para que a União crie novos impostos. Podem os estados, os municípios e o Distrito Federal criar novos impostos? Não. A Constituição não traz essa previsão. Portanto, só cabe à União fazer. Temos também aqueles que classificam os tributos como tributos extraordinários, que é o exemplo do Imposto Extraordinário de Guerra, previsto no artigo 154, inciso 2º da Constituição, que autoriza também e apenas a União a instituir um imposto diante de situações de guerra, onde necessite fazer gastos que não estão previstos, gastos que não são possíveis de serem feitos, senão mediante a arrecadação de novas receitas. Portanto, vemos que temos diversos tributos, uma repartição rígida de competências prevista no texto constitucional. Para darmos continuidade, é importante nos atentarmos às espécies de tributos existentes no ordenamento jurídico brasileiro. Vamos analisar que, num primeiro momento, a doutrina diverge. Porém, o entendimento majoritário é no sentido de que temos 5 espécies de tributos, também denominada de teoria pentapartida. De acordo com essa teoria, são tributos impostos, as taxas, as contribuições de melhoria, as contribuições e os empréstimos compulsórios. Se analisarmos o que diz o artigo 145 da Constituição, vamos observar que a Constituição só fala em 3 espécies. Porém, a Constituição deve ser interpretada como um sistema. E sendo um sistema, temos expresso no artigo 148 e no artigo 149 e 149-A a previsão de criação de outros tributos que não aqueles previstos no 145. No 148 temos os empréstimos compulsórios e no 149 temos as contribuições, 149-A, contribuição para o custeio do serviço de iluminação pública. Portanto, o adequado é adotar o entendimento de que existem 5 espécies tributárias. Nesse sentido, quando falamos de tributo, temos que pensar no gênero que comporta espécies. É muito comum confundirmos, é muito comum falarmos em impostos quando, na verdade, queríamos falar em tributos e vice-versa. Portanto, quando eu falo em impostos, eu estou excluindo todas as demais espécies. E é muito importante compreender essa divisão, pois, a depender da natureza do tributo, determinadas regras se aplicarão. Outras regras não se aplicarão. Dessa forma, é essencial eu saber se eu estou diante de uma taxa, se eu estou diante de uma contribuição, se eu estou diante de um imposto, etc. A Constituição, além de trazer a repartição da competência, além de trazer a repartição de competência e além de tratar acerca dos tributos que existem, também limita o poder de tributar. A Constituição traz princípios e imunidades. Princípios são regras que deverão ser observadas pelos Estados, pelos entes políticos, quando forem exercer o poder tributário. Ou seja, a Constituição entrega a parcela do poder de tributar à União, aos Estados, aos municípios e ao Distrito Federal. Porém, impõe regras. Impõe regras que deverão ser observadas quando do exercício desse poder. E ali temos plasmados os princípios da legalidade, que exige que só lei institua ou majore tributos. É claro, o princípio, ele possui exceções. Porém, essas exceções deverão estar previstas no texto constitucional, pois não poderá vir a legislação infraconstitucional e limitar o poder de tributar do Estado, não poderá vir a legislação infraconstitucional
e limitar o que desejava o legislador constituinte originário. Temos outros princípios, princípio da anterioridade, princípio da capacidade contributiva, princípio da isonomia. Temos que observar que são diversos os princípios, alguns possuindo mais relevância a depender do que da situação da qual estejamos diante. O princípio da isonomia exige que o legislador dê, não só o legislador, como o aplicador da norma e o intérprete da norma, dê um tratamento igualitário àqueles que se encontram em situação de igualdade. É o que chamamos de igualdade horizontal. Temos também a igualdade vertical, uma igualdade material, onde se exige que seja dado um tratamento diferenciado para aqueles que se encontram em situações distintas. Então, não posso tratar da mesma forma dois indivíduos que se encontram numa situação de desigualdade. E daí vem a máxima aristotélica, onde já se dizia que deve-se tratar os desiguais de forma desigual na medida das suas desigualdades. Celso Antônio Bandeira de Mello, grande administrativista brasileiro, trata em sua obra que é necessária a existência de um nexo plausível. Para eu tratar de forma diferenciada dois indivíduos, é necessário que exista um nexo entre o tratamento diferenciado que irei dar e a finalidade que eu busco. Se esse nexo for visível, posso sim dar o tratamento diferenciado sem que esteja violando o princípio da isonomia. Como desdobramento do princípio da isonomia, tenho a capacidade contributiva, que é de extrema importância no direito tributário. É por meio da capacidade contributiva que se decide se se tributará uma situação ou não. É importante não confundir capacidade contributiva com capacidade econômica. Capacidade econômica é algo mais amplo, é algo que abrange a capacidade contributiva. Capacidade econômica, muitos possuem, mas, em determinadas situações, não terão capacidade para contribuir com os gastos públicos. E, diante dessas situações, não poderá o Estado retirar parcela do seu patrimônio para auxiliar nos seus gastos públicos. O princípio da anterioridade, por sua vez, visa afastar majorações ou instituições de tributo que venham de surpresa, que peguem o contribuinte de surpresa. Portanto, estipula que prazos sejam observados entre a publicação e a efetiva cobrança do tributo, podendo ser uma anterioridade anual ou uma anterioridade nonagesimal, anterioridades que protegerão o contribuinte contra uma eventual majoração ou instituição de um novo tributo. É importante compreendermos que a Constituição traz normas que visam proteger o contribuinte, que visam proteger o indivíduo da atuação estatal. Então, nos princípios fica claro essa intenção da Constituição de nos proteger, do exercício do poder de tributar do Estado. Gostaria de chamar a nossa primeira pergunta do programa. As normas sobre direito tributário se limitam ao que está previsto na Constituição da República? Diego, ótima pergunta. Temos que observar que na Constituição temos normas gerais, temos a previsão do sistema tributário, que traz diretrizes que devem ser observadas por toda a legislação infraconstitucional. Mas isso não quer dizer que o direito tributário se limita ao que está contido na Constituição. O direito tributário vai muito além. Muitos já devem ter escutado a expressão de que no Brasil se editam dezenas, centenas de normas tributárias diariamente, o que é verdade. Observamos que, com a repartição da competência, cada ente federativo pode instituir tributos próprios e pode também optar por não instituí-los, é uma facultatividade. Porém, a partir do momento que eles instituem, para a instituição de cada tributo, cada ente federativo deve editar uma lei própria. Logo, imaginemos que temos mais de 5 mil municípios, 26 estados e o Distrito Federal e a União. Se cada um instituir um só dos impostos previstos na sua competência, teremos aproximadamente 6 mil normas, 6 mil leis instituindo tributos. Agora sabemos que não se restringe a isso. Temos normas que vão complementar a legislação, que vão complementar as leis visando lhes dar aplicabilidade. Portanto, não se limita o direito tributário à Constituição. A Constituição traz diretrizes e no ordenamento infraconstitucional temos diversas normas tributárias e posso destacar algumas que são de extrema relevância, Código Tributário Nacional e a Lei Candir, que trata sobre o ICMS, trazendo normas gerais. Portanto, respondendo à pergunta do Diego, temos aqui que o direito tributário ele está espalhado por todos os níveis
do nosso ordenamento jurídico. Continuando a falar sobre as limitações constitucionais ao poder de tributar, é importante observarmos que existem as imunidades. Imunidades são situações de intributabilidade, como diz a professora Regina Helena Costa. Ou seja, ao mesmo tempo em que a Constituição entrega parcela do poder de tributar aos entes federados, ela retira uma parcela. E essa retirada, ela se funda em valores supremos. Ela se funda em valores que são de extrema relevância para o legislador constituinte e para a sociedade num dado momento. Temos aqui, nessas questões de intributabilidade, algumas imunidades podendo ser classificadas como genéricas, gerais e específicas. Específicas são aquelas imunidades que se aplicam a um ente federativo específico, a um tributo específico. Já as imunidades genéricas, gerais, elas são imunidades que se destinam, elas devem ser observadas por todos os entes federativos sobre um tributo de forma genérica. Então, trago como exemplo de imunidade genérica o que está previsto no artigo 150, inciso 6º da Constituição. Ali, temos 5 alíneas que nos dirão acerca de situações de intributabilidade, ou seja, os entes federativos não poderão cobrar impostos sobre aquelas situações. E aqui eu ressalto impostos, pois muitos se confundem. E é exatamente por isso que fazemos a distinção de tributo gênero e impostos, taxas, contribuições e as demais espécies tributárias. Pois o texto constitucional, em alguns momentos, ele vai se referir a um só tributo e não a toda a sua coletividade. Portanto, o que está previsto no artigo 150, inciso 6º da Constituição, se refere apenas aos impostos. Ou seja, naquelas situações de intributabilidade, existe a competência para que se cobrem taxas, contribuições de melhoria, contribuições e empréstimos compulsórios. Não podemos realizar essa confusão, pois o legislador é muito claro quando adota a expressão impostos. Vamos observar que temos algumas situações de extrema importância, valores que são preservados pelo legislador. Na sua linha A, o inciso 6º do artigo 150 nos diz que existe a chamada imunidade recíproca, vedando os entes federativos de tributarem, ou seja, de cobrarem impostos sobre a renda, patrimônio e serviços uns dos outros. Isso visa preservar o pacto federativo, pois se autoriza um ente federativo a cobrar tributos dos demais, eu tenho a possibilidade de aí ter uma interferência na gestão, uma interferência na autonomia dos demais entes federativos, o que é um requisito para uma forma federativa de Estado. Temos também, no caso da imunidade recíproca, uma proteção da ausência de capacidade contributiva. Quando falamos sobre os princípios, falávamos sobre isonomia e um de seus desdobramentos, que é a capacidade contributiva. Dentro da capacidade contributiva, eu tenho a ideia de que a pessoa possui uma capacidade para contribuir com os gastos públicos. Mas isso não significa que a pessoa que tem a capacidade econômica possui capacidade contributiva. E esse é o caso dos entes federativos. Eles possuem capacidade contributiva, eles arrecadam tributos, eles prestam serviços, eles cobram preços, eles exploram seu próprio patrimônio. Mas entende-se que todas as receitas daí advindas são destinadas à consecução, à busca do interesse coletivo. Portanto, não sobra nada para que se paguem tributos, para que se paguem impostos. Essa é a ideia adotada pelo Constituinte, que é representada pela linha A do inciso 6º do artigo 150 da Constituição. Existem outras imunidades. Temos as imunidades que são aplicadas, que se estendem aos templos de qualquer culto, conhecidas como imunidades religiosas, que acabam abarcando não só o local onde o culto é realizado, mas sim toda a entidade. Então, os veículos de sua propriedade, os imóveis de sua propriedade, contanto que sejam voltados à finalidade essencial, qual seja propagar a fé, propagar aquela doutrina religiosa, estarão imunes dos impostos. Temos também a imunidade que alcança os partidos políticos, as suas fundações, os sindicatos dos trabalhadores, as instituições educacionais e de assistência social sem fins lucrativos. Temos imunidades que alcançam livros, periódicos, jornais e o papel destinado à sua impressão. E, nesse caso, chamo atenção para a possibilidade da sua aplicação aos e-books,
e aos suportes que são utilizados para a sua leitura. Portanto, equipara-se a livro e ao papel, o e-book e o suporte específico para a sua leitura. Por fim, temos a imunidade genérica, que trata sobre CDs e DVDs. CDs e DVDs que vieram, essa imunidade veio como uma forma de combater a pirataria, que estava em alta, e com isso se afasta a cobrança dos impostos visando diminuir os custos de produção para que se fomente a aquisição de CDs e DVDs. Existem alguns requisitos. Deve ser gravado no Brasil, deve ser alguma canção de algum compositor brasileiro ou algum cantor brasileiro gravando uma composição de algum estrangeiro. Mas existe esse vínculo com o Brasil. Portanto, essas imunidades impedem o Estado de cobrar os impostos nesses casos concretos. E além de tratar desses temas, a Constituição destaca, no seu artigo 157 ao 159, a questão da repartição das receitas. A Constituição traz regras que são classificadas como transferências obrigatórias, aonde informa que determinados tributos terão parte do seu produto repartido com outros entes federativos. Com isso, a Constituição visou preservar o Pacto Federativo, reduzir as desigualdades sociais, as desigualdades regionais. Portanto, temos situações diante das quais um ente federativo arrecada o tributo, mas parcela dessa arrecadação é destinada a outros entes federativos. Falamos que no Brasil a repartição de receitas ela é verticalizada, sempre de cima para baixo, da União para os estados e para os municípios, dos estados para os municípios. Nunca dos municípios para os estados, nunca dos municípios para a União. Então, podemos dizer que ela é verticalizada de cima para baixo. Com isso, como tínhamos visto na primeira aula, a União acaba concentrando a maior parte da arrecadação tributária, mas parte dessa arrecadação será partilhada com os demais entes tributários, com os demais entes federativos, com base no que dispõe a Constituição no seu artigo 157 e 159. Continuando a nossa aula sobre o direito tributário brasileiro, é de extrema importância discutirmos aqui um tema que está previsto na legislação infraconstitucional. Superada a ideia da constitucionalização do direito tributário, temos que analisar o que, que nos diz a legislação infraconstitucional. E isso nos remete ao Código Tributário Nacional. A Constituição, no seu artigo 146, informa, no seu inciso 3º, que lei complementar deverá ser editada para tratar de alguns temas. Dentre esses temas se encontram as normas gerais sobre o direito tributário. E é exatamente esse o papel do Código Tributário Nacional, trazer normas gerais sobre tributação. Vivemos numa federação, que possui quase 6 mil entes autônomos. E com isso, é necessário que alguém, olhando de cima, regulamente traga normas de como essas relações ocorrerão. Dentro das suas esferas de competência, cada um cria os seus tributos e trata desses tributos da forma que melhor lhe convier. Mas, visando evitar uma guerra fiscal, visando evitar um descompasso na forma do exercício da competência de tributar, o Código Tributário Nacional traz normas gerais que deverão ser observadas por todos. O Código Tributário Nacional, ele é de 1966, foi editado como uma lei ordinária, porém, com o advento da Constituição de 88, que passou a exigir lei complementar para tratar de temas gerais, tem-se a sua recepção pela Constituição, pela nova ordem constitucional, como norma complementar, como lei complementar. Então, é correto afirmar que o Código Tributário Nacional é formalmente uma lei ordinária, porém, materialmente, é uma lei complementar. Gostaria de chamar aqui a nossa segunda pergunta da aula de hoje. Quais as espécies de tributos existentes no Brasil? Como vimos, a Constituição, interpretada de forma sistemática, ela nos diz que são 5 as espécies de tributo. Quando eu falo em tributo, estou falando em gênero. Quando eu falo em espécies, eu estou subdividindo esse gênero para compreender melhor cada uma dessas espécies. E são 5.
De acordo com o artigo 145 da Constituição, eu tenho os impostos, taxas e contribuições de melhoria. O artigo 148 traz os empréstimos compulsórios. E o artigo 149 e 149A traz as contribuições. Essa mesma ideia é repetida pelo Código Tributário Nacional, que traz a mesma redação, uma redação semelhante à redação encontrada no artigo 145 da Constituição. De acordo com o CTN, seriam apenas três as espécies de tributo. Porém, como vimos, a doutrina majoritária já se alinha à classificação pentapartida, que interpreta a Constituição de forma sistemática. Então, quanto a isso, não restam-nos dúvida de que essa é a melhor classificação a ser adotada. E falando sobre o Código Tributário Nacional, é importante tratarmos de alguns temas sobre os quais ele se debruça. Ele traz normas gerais sobre tributação. Ele traz normas gerais sobre os tributos que a Constituição prevê. Então, no caso das taxas, a Constituição, o Código Tributário Nacional, no geral, o que é poder de polícia? Eu preciso compreender o que é o poder de polícia para saber quando a taxa pelo exercício regular do poder de polícia poderá ser cobrada. E essa é uma das funções precípuas do Código Tributário Nacional, trazer normas gerais acerca da tributação. Ainda quanto ao CTN, temos aqui um tema que é de extrema relevância, que se trata da fenomenologia da tributação. O professor Eduardo Jardim, ele trata desse tema com muita maestria, quando ele nos informa que o tributo, ele passa por diversas fases na sua vida. O tributo, ele nasce e chega a um fim. Porém, no decorrer da sua vida, diversas situações podem ocorrer que modificam os rumos a serem tomados. E peço a licença para colocar a forma como ele expõe. Ele nos traz que, num primeiro momento, eu tenho um título competencial que está previsto na Constituição. Ou seja, a Constituição reparte as competências. Esse é o meu ponto de partida. Se alguém está me cobrando um tributo, eu primeiro vou à Constituição para verificar se esse ente federativo que está me cobrando detém a capacidade, a competência para tanto. Num segundo momento, eu tenho a criação em abstrato. Eu preciso que os entes federativos instituam por meio de lei própria esses tributos que se encontram dentro da sua zona de competência. Num terceiro momento, eu tenho o nascimento em concreto, ou seja, ocorre o fato jurídico tributário. Aquela hipótese prevista na norma de forma abstrata e genérica, ela se concretiza no mundo fenomenológico, no mundo real. E com isso surge a obrigação de pagar o tributo. Enquanto aquela hipótese abstrata não se concretiza, não posso dizer que existe a obrigação de pagar o tributo. Num quarto momento, eu tenho a formalização da cobrança, que se dá por meio do ato de lançamento tributário. O Código Tributário Nacional, ele trata do lançamento. E esse lançamento, ele vai constituir o crédito, que num primeiro momento era ilíquido e incerto. Ele vai dizer quem deve e quanto deve. E a partir daí, o Estado estará apto a cobrar do sujeito passivo, do devedor, aquela quantia devido a título do tributo, que é um resultado do nascimento da obrigação tributária. Num quinto momento, eu tenho a ocorrência de fatos acidentais que podem desviar o curso, pois qual é o objetivo? É que se chegue à extinção do crédito, que o tributo seja pago, que o tributo seja extinto, observando algumas das hipóteses previstas no artigo 156 do Código Tributário. Porém, no decorrer da sua vida, vários acidentes, como o professor coloca, podem ocorrer. Pode ser que, no caso concreto, a pessoa recorra administrativamente, suspendendo a exigibilidade do crédito, ou seja, o Estado não pode cobrar. Se o Estado não pode cobrar, ele vai ter que esperar a decisão administrativa para saber se pode cobrar ou não, para que continue o percurso rumo à extinção do crédito. Pode ser que outras situações ocorram nesse meio tempo, desviando, então, o tributo de alcançar a sua finalidade, que é a sua extinção. E o Código Tributário traz todas essas situações. Ele elenca as hipóteses de suspensão, as hipóteses de extinção. Ele traz normas sobre essas hipóteses. Então, o Código Tributário, ele tem uma função de extrema relevância e que é uma missão dificultosa, levando em consideração o tamanho do território nacional, levando em consideração a existência de quase 6 mil entes federativos com necessidades distintas, com competências distintas. E com isso, observamos que, no ano passado, o Código Tributário Nacional completou os seus 50 anos de existência
E com esses 50 anos de existência, claro, muitas críticas existem, mas muitos elogios são devidos a uma norma que data de 1966 e até hoje se mostra apta a administrar os interesses tributários de todos os entes federativos. É claro que propostas de alteração poderiam ser feitas, mas a sua coluna dorsal, ela pode sim ser mantida, pois ela ainda condiz com a realidade tributária do Brasil nos tempos de hoje. Temos uma outra questão que é de extrema importância. Se refere à tributação e o federalismo. O Estado brasileiro é um Estado federal. É um Estado que dota os seus entes federativos de autonomia. Não confundir com soberania, como dissemos anteriormente. E esses entes autônomos, eles têm vontades próprias. Eles possuem competências próprias que a Constituição lhes outorga. E para que consigam alcançar os seus objetivos específicos, é necessário que tenham receitas. E é por isso que a Constituição reparte a competência tributária. Reparte a competência para dotá-los de capacidade econômica. Eu não posso afirmar que alguém possui capacidade ou autonomia para administrar a sua própria vida, para tomar as suas próprias decisões, se essa pessoa não possui meios de financiar as suas decisões, de financiar as suas vontades. E o mesmo ocorre na federação. Se os entes federativos não possuem formas de financiar as suas atividades, como alcançarão seus fins? Será dificultosa a sua missão. Portanto, a Constituição, ciente dessa dificuldade, ela reparte a competência. Porém, a própria Constituição reconhece que essa repartição, ela pode trazer problemas para a forma federativa de Estado. Observamos que essa repartição, por vezes, acaba por trazer um certo desequilíbrio, no chamado pacto federativo. Vamos chamar a nossa terceira pergunta dessa aula. A repartição dos tributos entre os entes federativos é equilibrada? Hugo, muito boa pergunta, muito pertinente ao tema que estamos abordando no presente momento. Estamos falando sobre o federalismo. Portanto, essa repartição de competências, ela visa dotar os entes federativos de autonomia financeira. Porém, a própria Constituição reconhece que essa repartição talvez não seja mais eficiente. E por que digo isso? Pois a Constituição, ela reparte a competência, mas ainda preocupada com os gastos dos entes autônomos, dos entes federativos, do artigo 157 ao 159, a Constituição reparte as receitas. Ou seja, parcela do que é arrecadado é repartida entre os entes federativos. Como vimos, classifica-se a repartição de receitas no Brasil como verticalizada, de cima para baixo. Eu vou repartir as receitas do ente maior para os entes menores. E, diante desse conjunto de previsões no texto constitucional, podemos concluir que a própria Constituição já se preocupava com o Pacto Federativo, com o equilíbrio financeiro. Pois um dos objetivos da República Federativa Brasileira, esculpido no seu artigo 3º, é construir uma sociedade livre, justa, solidária, reduzir as desigualdades sociais e regionais. A Constituição reconhece que, historicamente, as diversas regiões que compõem o Estado brasileiro possuem diferenças, desigualdades que lhes são próprias, dificuldades que lhes são inerentes. E visando amenizar essa situação, a Constituição traz diversos mecanismos que visam equilibrar, que visam trazer um maior equilíbrio entre as regiões que compõem a federação. E com base nisso, reparte não só a competência, como as receitas. E essa repartição das receitas visa trazer esse equilíbrio, visa manter o pacto federativo. Porém, vamos observar que esses instrumentos que a Constituição nos oferece não parecem ser suficientes. Uma questão interessante que é muito trabalhada nos tempos atuais é a questão do federalismo e as contribuições sociais. Observamos que na Constituição, dentre as 5 espécies tributárias, uma delas, esculpida no artigo 149, é a possibilidade de instituição de contribuições. Contribuições essas que podem ser contribuições sociais, contribuições de intervenção no domínio econômico ou contribuições de interesse de categorias profissionais ou econômicas. Portanto, possui a União
E ressalto aqui que a competência do artigo 149 é privativa da União. Então, possui a União a competência para instituir novas contribuições visando o custeio da ordem social. E se analisarmos o texto constitucional, vamos verificar que a ordem social ela abarca diversas situações. Educação, lazer, cultura. E com base nessas contribuições, pode a União cobrar uma contraprestação, pode cobrar, retirar uma parcela do patrimônio do contribuinte para destinar a essas áreas. Porém, vez que a Constituição só delega à União essa competência, podemos verificar na prática que os estados, os municípios e o Distrito Federal encontram-se impossibilitados de instituir contribuições sociais para arcar com as suas finalidades sociais que a Constituição lhe impõe. E com isso, analisamos que acaba-se tendo uma concentração exacerbada das receitas das contribuições nas mãos da União. Mas como falávamos da repartição das receitas, temos que pontuar aqui que as contribuições sociais não entram nessa repartição. Portanto, por meio da instituição de novas contribuições, todo o dinheiro arrecadado se destina aos cofres da União. Não tendo a União dever algum, obrigação alguma de repartir essas receitas com os demais entes federativos. E isso acaba gerando um desequilíbrio no Pacto Federativo. Pois a União poderá repassar parte dessas contribuições sociais, caso queira. Caso não queira, não terá obrigação de o fazer. E com isso, vamos observar que os tributos que a Constituição prevê que tenham as suas receitas partilhadas, acabam sendo deixados de lado pela União. Porque a União pensa que, se aumentar a arrecadação por meio desses tributos, terá que aumentar o repasse aos entes federativos que a Constituição prevê. Portanto, acaba optando por deixar de lado o aumento da tributação por meio desses tributos específicos e acaba optando por instituir novas contribuições sociais. Contribuições essas que, quando criadas ou majoradas, acabam tendo uma aceitação popular, já que são criadas com a justificativa de intervir na ordem social, uma vez que as contribuições sociais elas devem ter o seu produto destinado aos fins para os quais foi criada. Portanto, não posso criar uma contribuição social e pegar as receitas e aplicar em algo que não tenha nada a ver com o objeto da contribuição. Então, esse conjunto de fatores acabam levando ao seu uso, ao maior uso das contribuições pela União do que dos demais tributos que teriam as suas receitas partilhadas. E a ausência dessa partilha acaba gerando um desequilíbrio. Regiões que já se encontram em situação de desigualdade acabam sendo mais prejudicadas, pois a receita que deveria lhe ser destinada com base nas partilhas que a Constituição prevê, não chegarão aos seus cofres públicos. E é muito importante compreendermos a harmonia do sistema. O Código Tributário deve estar em harmonia com o que diz a Constituição. As demais normas que serão editadas por todos os entes federativos devem estar em harmonia com o Código Tributário, em harmonia com a Constituição da República. Então, o poder de tributar, ele é limitado pela Constituição, ele é limitado pelo Código Tributário na medida em que coloca critérios que devem ser obedecidos por todos os demais entes federativos. E com isso temos a possibilidade de ter uma tributação um pouco mais justa, um pouco mais equilibrada, evitando o fenômeno que hoje é conhecido quando tratamos em especial do Imposto sobre Circulação de Mercadorias, o conhecido ICMS, pois o ICMS, por representar a maior fonte de receita tributária dos estados e do Distrito Federal, acaba por gerar desigualdades e acaba por gerar uma competição exagerada, uma competição que pode ser classificada como prejudicial. Prejudicial aos próprios agentes que ali participam, como também prejudicial à manutenção do Pacto Federativo, à manutenção do Estado Federal brasileiro, como o legislador constituinte desejou. E visando combater todas essas situações, que compete à União editar normas gerais com base no artigo 146, inciso 3º da Constituição, visando amenizar, visando
padronizar o tratamento que será dado. Porém, cada ente federativo, por meio do seu processo legislativo próprio, instituirá normas próprias. O Executivo, quando possível, editará atos visando regulamentar a tributação. Editará decretos dizendo como a tributação será conduzida no seu território quanto àquele determinado tributo que estará sendo regulamentado. Temos outras leis complementares, Lei Complementar Candir, a Lei Complementar do ISS, que tratam de normas gerais acerca desses tributos. Tributos esses que podem gerar uma instabilidade federativa. Então, é muito nítida a preocupação do legislador constituinte com a manutenção do Estado como ele foi desenhado. São trazidos diversos instrumentos que visam preservar o Estado da forma como ele foi pensado, da forma como ele foi concebido. E muitos perguntam, poderiam ser criadas novas situações de competência tributária? Sim, entende-se que seria possível caso não se afetasse a ideia do federalismo. Caso eu suprima um tributo para incluir uma competência de outro ente, pode ser que com essa supressão eu vá reduzir drasticamente as receitas e com isso vou prejudicar a autonomia financeira. E sem autonomia financeira não posso afirmar que aquele ente é autônomo para tomar as suas decisões administrativas, as suas decisões políticas. Então, com as limitações constitucionais ao poder de tributar, tenho a ideia de que, quando as mudanças forem para beneficiar o cidadão, elas serão muito bem-vindas. Porém, quando essas mudanças vierem de forma a prejudicar o cidadão ou de forma a prejudicar a própria estabilidade do Estado brasileiro, teremos uma negativa, teremos uma impossibilidade de alterações, já que a Constituição deve ter a sua essência mantida, pois só o legislador constituinte originário estaria apto a alterar a essência da Constituição. Agora, o legislador constituinte que exerce o poder derivado, poderá ele sim fazer alterações que visem ampliar as possibilidades de que o Estado brasileiro alcance seus objetivos. Poderá ampliar as garantias que são asseguradas ao contribuinte. E com isso, observamos que, com a positivação do direito tributário, com a sua autonomia reconhecida, tendo como marco inicial a Lei Constitucional Tributária, a Lei Tributária Alemã de 1919, surgem novas regras, surgem novas formas de relacionamento entre o indivíduo e o Estado que detém o poder de tributar. Poder esse que não deve ser entendido na concepção da ideia de poder decidir e fazer valer a sua vontade sem contar com o consenso da coletividade. Aqui, a nossa relação já é uma relação jurídica, uma relação onde eu tenho, sim, o consentimento por parte da população. O consentimento que é expressado por meio da manifestação dos representantes que são eleitos pelo exercício do sufrágio universal que a Constituição assegura aos brasileiros, observados os requisitos que a Constituição impõe. E com isso, também é possível observarmos que temos na Constituição princípios e imunidades que são de extrema relevância. Eu digo que todos aqueles que têm o interesse em aprofundar o estudo do direito devem se debruçar sobre esses temas. Bom, na aula de hoje falamos sobre o direito tributário brasileiro, analisando como o direito tributário vem sendo estudado no decorrer da história, marcando como data de nascimento, como termo inicial da sua sistematização como ramo autônomo do direito, a Lei Tributária Alemã de 1919, e no Brasil, a Emenda Constitucional 18 de 1965, que inseriu no ordenamento o sistema tributário brasileiro, normatizando-o, regulamentando-o e o sistematizando. Antes possuímos normas, mas normas esparsas, o que hoje não é mais o que ocorre. Temos um sistema tributário previsto no artigo 145 e seguintes da Constituição, muito bem estruturado, muito bem organizado. Falamos sobre a repartição de competências, os princípios e as imunidades, e a repartição de receitas tributárias. A importância da repartição de receitas para a manutenção do Pacto Federativo e para a redução de desigualdades regionais e sociais. Falamos também sobre o papel do Código Tributário Nacional como uma norma geral sobre tributação, além de tratarmos sobre a fenomenologia do tributo. Qual é
a linha do tempo observada pelo tributo. Ele nasce, ele é instituído, o fato ocorre, o crédito é constituído, alguns percalços podem acontecer no decorrer do caminho até que ele chegue à sua extinção. Por fim, analisamos a ideia de federação e contribuições, traçando uma crítica acerca da repartição que foi feita, concentrando nas mãos da União as receitas tributárias, em especial colocando na sua competência privativa a possibilidade de instituição de contribuições sociais. Contribuições essas que seriam de extrema relevância para os estados, o Distrito Federal e os municípios, para alcançarem os objetivos sociais que a Constituição tanto valoriza. Bom, na nossa por hoje é isso, pessoal. Espero vocês no resto da semana. Muito obrigado pela presença. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.